Fernanda Aparecida. Aí avistamos a Aparecida do Norte. Para o Jorge Rodrigues de Barbacena, Nilton Aparecido Cavixinha, e tem o Nilton Firmino Pereira, mora em Passos, Minas Gerais. Então hoje sexta-feira, Lagnão tá barato, igualzinho o Shopping Lark de Aparecido. Passei do lado dele agora. Um abraço para a Tatiana Coelho, Eulício Silva, Brás Félix, para o Edmarcio, para o Marco, Lindauro Fernandes, o Henrique, um abraço para o Henrique também. Um abraço para José Caetano do Rio de Janeiro e José Caetano de Guapiara, São Paulo. Um abraço para Jussara Aparecida. A esquerda rotatória vai para o sentido centro. Vai liberar a loja 100. Um abraço para o Wilson Melo Rosa. Esqueci onde ele mora, não sei se é Itajubá ou é Pouso Alegre. Vou chutar, é Itajubá. Se ele viesse ver esse vídeo, ele comenta aí pra nós. Então agora já é mais de 10 horas da manhã. Um abraço para a Cida de Resende. Para João Rubem, não me engano, tem o José Rubner. Um abraço para ele. Um abraço para o Edson Pedro, mora em São Bernardo do Campo. Sexta-feira, sua linda. Um abraço para Valdir Ribeiro, Mariúna, Espírito Santo.
velocidadezinha de 30 por hora. Bomba de concreto. A laje, preparando a laje. Um abraço para o Rian Gerhen, Juiz de Fora. Só tudo sentado aqui. Um abraço para a Libiana Souza. Nossa, a gente já sextou. Pessoal não precisa. Aí abriu a vazão de água. Entendeu? Bastante gente nessa sexta-feira. Alô pessoal, até o próximo vídeo, se inscreva, chegou até aqui. Fui.